Gente, hoje eu vim mostrar o tempo, como está pra vocês, olha. Está chovendo. Está chovendo muito, gente. Peraí. Eu vou chegar mais perto e aumentar pra vocês os pinguinhos de água que tem até na folha, ó. Ali até, ó, vou aumentar aqui pra vocês até ali, ó, tá chovendo muito. Aqui no condomínio. E ali eu vou aqui aumentar um pouquinho, ó. Desfocou. Aí ali, ó, não sei se dá pra vocês verem, mas eu aumentei e tá os pinguinhos, ó. Acho que eu vou aumentar tudo. E aí, gente, o tempo tá muito nublado. E foi isso. Tchau.